Aí, rapaziada, aqui, ó, tá escrito graxa, tá vendo? Já aqui embaixo, ó. Não, tô brincando, ó. Isso aqui é uma graxinha que você passa na porta do carro. Eu vou dar uma passada porque meu carro tá fazendo clec-clec. Vamos ver se vai resolver. Tá ligado? Aqui nesse cantão aqui, ó. Cantão. Eu acho que é isso. Dá uma chacoalhada. É, a sujeira é garantida, hein? Agora vamos ver se parou o barulho. Melhorou, hein? Tava um clec-clec nervoso. Tá tipo uma abertura de porta normal, só tem que passar mais um pouco. Mas aí, fica a dica, hein? Negocinho aqui. Interessante.